Na cidade de São José dos Quatro Marcos, a noite de Réveillon teve festa oficial, promovida pela Prefeitura Municipal em parceria com o Governo do Estado de Mato Grosso. A virada aconteceu na Praça Bandeirantes. Milhares de pessoas vieram brindar a chegada de 2022 e assistir uma linda queima de fogos, com direito a show nacional de Bruno e Barreto. A população se espalhou pela Praça Bandeirantes, se misturando no colorido das decorações natalinas. O espaçamento na rua ficou pequeno, que cedeu espaço à chegada de 2022 com grande festa e alegria. Feliz 2022! Começa! Valeu, família Quatro Marquense! Lindo! Essa vai pra você! Feliz 2022! Olha só, gente, que coisa linda! Olha o céu de São José dos Quatro Marcos! Obrigado, Jesus! Vão pra cima aí! Essa música não pode faltar! Olha pro céu! Essa vai pra você! Alô, família! É 2022, parabéns você que está na praça. Alô, família, família Quatro Marquense, as pessoas dos municípios vizinhos, faça um pedido. Que lindo, gente se abraçando, as pessoas cumprimentando. Olha que coisa linda o céu de São José dos Quatro Marcos. Olha o céu. Dê um abraço, um beijo em quem você ama. Essa vai pro amor. Vamos lá. Parabéns, parabéns a você. Estamos em 2022. Prefeito, o senhor preparou aí, escolheu a dedo os artistas desse ano aí, primeiro ano da gestão. Então, rapaz, o pessoal gosta de viola, não gosta? Não gosta de modão sertanejo, não gosta de dança universitária? Tá aí, Bruno Barretos, rapaziada que canta demais, manda bem e vai estar com a gente essa noite, que é um prazer receber vocês na minha cidade, tá? Sejam bem-vindos, se sinta acolhido, se sinta em casa aqui em São José dos Quatro Marcos, tá joia? Sejam muito bem-vindos, Bruno Barreto, toda a sua equipe. Será, com certeza, um mega show da virada. Olha, a gente está muito feliz, né, de estar aqui, passar a virada. O Mato Grosso é um estado que abraçou o Bruno Barreto desde o início. Então, a gente se sente muito bem aqui no Mato Grosso, que é o nosso estilo, né? O pessoal do chapéu, a galera da roça, o pessoal do agronegócio, da agricultura, pecuária. A gente espera que um 2022 seja muito abençoado, de bastante saúde, bastante paz. Que Deus esteja no coração de todos vocês que estão curtindo, todos nós, né? Então, é o que a gente espera. Nesse 2022 aí, um ano abençoado, né? Valeu, ó, principalmente um ano de muita saúde, que o dinheiro e o sonho a gente corre atrás com a saúde. É isso aí, um beijo, fica com Deus. Um feliz ano novo a todos, que um ano que vem repleto de realizações, né? O que a gente pôde fazer esse ano com o primeiro mandato de prefeito por essa cidade, o ano que vem será melhor ainda, vocês podem ter certeza absoluta, tá? Estamos fazendo gestão e as coisas vão acontecer, vai melhorar mais ainda. Se melhorou até agora, o ano que vem será melhor ainda. Um abraço, feliz ano novo, muita paz, saúde aí, tá? É isso aí, um feliz e abençoado ano novo a todos, que o Senhor bom Deus derrame muitas bênçãos nos lares de vocês. A nossa mensagem é justamente essa, nosso desejo é de saúde, de felicidade para todo o Brasil, especialmente para Quatro Marcos, para a nossa região. Nosso agradecimento pela confiança sempre que foi depositada no nosso trabalho. Podem contar com nós. Quem sabe no próximo Réveillon a gente esteja aqui já com a página virada, não vamos mais falar de pandemia, né? Então, só o desejo de saúde, felicidade, sucesso para todo mundo. Que sejam bem-vindos a São José dos Quatro Marcos, que aprecie também um pouco da nossa cultura, que estamos apreciando também a cultura deles. Olha só, nos recebeu com o maior carinho a nossa equipe, falou que ficou assim maravilhada
com a simpatia dele, nos recebeu com o maior carinho aqui em Quatro Marcos. E vamos fazer um show para retribuir, né? Um showzaço aqui em Quatro Marcos para ficar na história. Obrigado, Luiz. Obrigado. Graças a Deus vai ser um show maravilhoso que todo mundo vai amar. Isso aí. Feliz ano novo! Feliz ano novo! Feliz ano novo! Bruno e Barreto fizeram um dos melhores shows já realizados em São José dos Quatro Marcos. Animação do começo ao fim, com muita interação com o público. E vai, solta a voz! Tá tudo bagunçado e o peito tá... Que coisa linda, hein, gente? Tá tudo bagunçado e o peito tá... Alô, São José dos Quatro Mares! Joga a mãozinha lá em cima! Vai, tchau, tchau, tchau! Feliz 2022! Passe foi o boi com a corda, eu quebrei minha promessa. Voltei a beber de novo, é tudo culpa da galera. Me chocaram na piscina com o celular no bolso. Motorista da rua, quem tá muito louco, joga a mão! E agora, como é que eu faço? Se eu vim escondido, se alguém postar uma foto, eu tô. E agora, tô numa enrascada. O número que eu lembro é o da minha. Joga a mão lá em chimica, 1, 2, 3. Amor, eu sou um sobrevivente dessa noite muito louca. Quase que me afoguei, mas me fizeram boca a boca. E é sério, juro pela minha sogra, assim que o povo acordar eu me ora, eu vou. Ainda na noite da virada, o público prestigiou mais 3 shows: Vanusa e Valéria. Gilson Marque e Juliano. Não sei pra que todo esse dedo, não conhece meu segredo. Nem preciso falar, você faz parte dos meus planos. Te quero por muitos anos, deixa a coisa rolar. Não sei pra que todo esse dedo, não conhece meu segredo. Nem preciso falar, você faz parte dos meus planos. Te quero por muitos anos, deixa a coisa. A banda Beat do Verão encerrou as festividades com show A Madrugada Dentro. O evento foi organizado pelo Departamento de Cultura em parceria com a CECEL, Secretaria de Estado de Cultura, Esporte e Lazer de Mato Grosso. É bruto mesmo, a vaquejada no Nordeste, no Sul, na Sul, ferve no Sudeste, melhor rodeio do Brasil. Guarda riquezas, e no centro-oeste a picanha que manda ser. Joga a mãozinha lá em cima. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa. E é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo, é daqueles que vem da roça. E é disso que elas gostam. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa. E é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo, é daqueles que vem da roça. Tá lindo demais.